Na ruiva, como a grandona. A única coisa daquela cozinha que você comeu foi a sopa. Alto. Pra onde vai? Pra lá. Eu moro aqui. Vai embora. Eu sou Arya Stark. Este é o meu lar. Arya Stark está morta. Chame o Mestre Luwin ou o Sir Roderick, vão me reconhecer. Não tem nenhum Roderick aqui. O mestre se chama Wokan. Então pergunte a Jon Snow, o Rei do Norte. Ele é meu irmão. Ele está a 1000 léguas daqui. Olha, tá frio. Estamos ocupados, então quer saber? Melhor ir embora. Se Jon saiu, quem está a cargo de Winterfell? A Lady de Winterfell? Lady Stark? Qual Lady Stark? Nos diga você. É você quem está se passando pela irmã dela. Diga a Sansa que a irmã dela voltou. Lady Sansa está muito ocupada para perder tempo com você, assim como nós. Então, pela última vez, vá embora. Eu vou entrar neste castelo de um jeito ou de outro. Se eu não for quem eu digo ser, não vou durar. Mas se eu for... E se a Sansa descobrir que vocês me expulsaram? Pronto. Sente-se ali. Bem ali. Não se mova. Hank, vai contar a Lady Stark. Eu vigio ela. Não vou contar a Lady Stark, mas você. Eu não. Você vai contar a ela. Eu não. Se não for, eu vou socar a porra da sua cara com toda a minha força. Nós mandamos ela esperar. E estávamos bem ao lado dela. Quando nos viramos, ela tinha sumido, milady. Ela não é ninguém, só uma camponesa de algum modo. Ela veio perguntando de um tal de Sir Roderick, não é? E Mestre Luwin. Não se preocupe, milady. Nós vamos achá-la. Não se incomodem. Eu sei onde ela está.